lugar do que pra ser mais em casa. A movimentação. A área turística aqui é. É foda. Thank you.
que tem a pousada aí, né? Olha lá as piscinas naturais lá, lá na frente. Ó. Olha só que paraíso. Show de bola, hein? Pessoal, todo mundo ali na frente indo ver as piscinas naturais, né? E aqui tem uma coisa interessante, a casa do Shrek e da Fiona. Vou mostrar pra vocês agora. Logo aqui atrás. Olha aqui a casa do Shrek e da Fiona. Vamos entrando. Vamos entrando para conhecer a casa do Shrek e da Fiona, olha só. Olha só. Quem gosta do filme de Shrek? Olha aí o caldeirão aí, ó. Surrado. Olha a cadeira do Shrek, olha o tamanho da cadeira. Cama do Shrek.
É isso aqui afiando na parede. Aqui já foi. E aqui esse mais bonitão aí, ó. A troca. Agora vou mostrar o Shrek, a Fiona e o burro ali na frente. Vamos, Fiona. Olha aí, pessoal. Fiona, Shrek, o gato de botas. E o burro. Olha aí. 3 segundos. Olha o sorriso do burro. Tá bonito, hein? Todo mundo sorrindo. Shrek, Fiona, lá na frente o mazão bonito. Só o gato que tá. O gato tá muito sério. E aqui tá o burro, só piscando o olho e dando aquele sorriso maneiro. Valeu, pessoal. Vamos que vamos. Direto aqui de Poço de Galinha.